Trzeba powiedzieć, to krzyknąć, bo już
Felipe! O presidente tá falando aqui pro Francis nessa falta aí, não sei. Você falou o quê? É pênalti. Fala rápido. É pênalti. Vai ficar no meio. Vai ficar no meio? O presidente tá falando. Não, só dá um migué, só dá um migué, só dá um migué, não fala não, só dá um migué. Ô Jodinho, o caixa já ficou. Fini.
Abre, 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 cá, abre, cá. Cássio! Cássio!